Vamos ver quantos passos vai dar. Hora que for meia-noite certinho. Não pode me passar de meia-noite. senão Agora vai já é bater no meia-noite. pé, né? Não, calma aí. 11h59. Já? Eita, falta Não presta atenção em ninguém, ela só pensa em São João Batista. São João Batista. São João Batista. Grava aí, mano, porque no meu não vai dar. Agora, o Alas passando na brasa, na fogueira de São João. Alas passando na brasa. Desse jeito até eu passo. O Alas passando na brasa de São João. Com toda a fé. Vai, Remo. Agora é você, Marquinhos. Você pisou aqui, ó. Vai, Marquinhos. Desse jeito. Não, ele passou. Aí, o Buguinho passou. Vai, Buguinho. Passando na brasa. Aí, ó, o Buguinho passou café, ó. Vai, Marquinhos, cadê você? Não, melhor não, né? Ué, Marquinhos, eu pular pra fora? Melhor não, né? Tá quente demais. Ah, cara, como é que a pessoa fala que faz o Ala passou já. O Buguinha passou também. Aí, ó. Passa lá, primos lá. Aí, ó, o Ala passou. Quem mais vai passar? Mandiga aí agora. Essa não é essa, tem que ser vermelho. Vermelhinha. Mais vermelho que essa aí? Quem mais vai passar? Não pode deixar cinza, tem que ser só a brasa. Tá muito pouco. Não pode deixar a cinza. Quem mais vai passar? Tá muito pouco essa brasa. Vamos passar? Vai, Domingão. Você também pode? Não, eu não. Você também pode Ô, passar? Domingão, passa. Você Se tem você fé. passar, eu levo você pra Paulistano comigo agora. Não, ele não vai